Peguei aqui o Corsa, fazendo muito barulho na hora que dá partida na chave aqui. Já vi aqui que é um defeito no motor de arranque. Tá fazendo muito barulho mesmo. Se liga só aí, ó. Então vou tirar ele e fazer uma revisão. Eu tirei a proteção do cárter porque ela atrapalha aqui dar acesso ao arranque aqui. Então aqui tem um parafuso aqui embaixo e outro lá em cima, de trás do arranque, que pega a chave 13, né? E aqui nessa parte de cima tem um parafusinho pequenininho, com a chave 8 de cachimbo aqui mesmo. Eu consegui folgar ele aqui, ó. Colocar a chave de baixo pra cima assim, e ele tá facinho aqui de folgar. Então vou estar tirando ele aqui, pra descobrir porque ele tá fazendo tanto barulho. Então o motor de arranque já tá aberto aqui. Na verdade ele tá muito seco. Aqui nas engrenagens tá precisando de uma lubrificação. Provavelmente eu vou estar trocando esse impulsor aqui também. E as escovas estão boas. Vai permanecer a mesma aqui. Depois de uma boa revisão, uma boa limpeza, uma boa lubrificação aí nesse motor de arranque. E a única peça que eu troquei nele foi esse impulsor de partida aqui. É o que muita gente chama de Bendix. Aí vamos ver aqui como é que ficou a partida aqui. Aí, ó. Então foi sanado aí esse defeito. Curte o canal e comente para que eu possa estar postando mais vídeos desse tipo aqui.